E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo Hungry Trago, rapaziada, é isso mesmo, demorei, mas voltei com ele aí. E nós vamos buscar o nível máximo do Blaze aí pra gente poder tá desbloqueando esse candango aqui, galera. Desbloquear o Dante, caraca, boladão o Dante, né? Então vai brotando aquele like aí, se inscreve no canal se você não for inscrito, dá moral pro Tubarão, galera. Conto com o apoio de vocês aí, vambora aqui pra gameplay aqui pra gente não perder tempo, porque o couro vai comer agora, rapaziada. Porque eu quero ver, opa, olha isso, o evento encerrado. Beleza, vamos ver aqui, conferir recompensas aí, ó, galera. Conseguimos uma paradinha aqui da hora aqui. Show de bola, ó, 10 fragmentos. Olha, joias, 10 joias. Ah, moleque, mais 25 fragmentos aí. Beleza, um ovinho, né? Opa, o ovinho não veio? O ovinho não veio, tá, galera? Ó, nós temos 81 gemas aqui. Vamos ver essa promoção aqui, de quanto que é essa promoção de 100 joias. Caraca, quase, hein, galera? Quase que a gente consegue uma paradinha aqui. Vambora, vambora pra brincadeira aqui, ó, beleza? Opa, um ovo melhorado, tá, beleza? Vambora, galera, vambora, vambora perder tempo, não. Opa, opa, chegamos, galera, chegamos. Vamos buscar aqui, galera, vamos buscar aqui o que o couro vai comer agora. Pega esses putinhos aqui, galera. Deixa eu ver aqui o que a gente tem de... Vamos ver aqui o que a gente tem de missões aqui. Mate um total de 48 pássaros e leão. Beleza, os passarinhos. Pô, aquela raia ali, cara, eu não consegui pegar ela ainda, galera. E voe ali, cara, a gente tem que eliminar aquelas paradas ali, cara. Em uma única rodada ali é difícil pra dedéu, cara, é difícil pra dedéu. Mas vamos lá, vamos lá. Nessa primeira opção aqui, a gente pega aqui esses pássaros que tem pra cá, né, galera, ó. Beleza, show de bola, deixa eu ver se é eles aí, ó. Não, é um diferente aqui, galera. Um diferentezinho aqui. Beleza, cai na bomba aqui, ó. Boa, bolinho, ainda tem bolinho, galera. Ainda tem bolinho pra gente aqui, pega aí, ó. Ô, moleque, isso aí, garoto, isso aí, ó. Pimentinha do reino, pimentinha do reino aí, ó. Cara, não, peguei ela. Caraca, pensei que ia passar direto aqui, hein. Vambora, um ano aqui ainda, galera. Um ano aqui ainda, boa. Boa, garoto. Vamos pegando tudo aqui, galera. Não quero saber de missão, não. Eu quero saber de nível. Vamos lá. Ah, ali, acho que nós pegamos ali. É, tô ligado, tô ligado. Agora lembrei qual é ele. Aqui, ó. Pegamos outro ali, ó. Ah, moleque. Bafo quente neles, galera. Bafo quente neles aí, ó. Pega a letra N aí. Desce, Tuba. Queimando todo mundo. Desce queimando todo mundo, que a gente aqui é do mal. Oh, moleque. Ali, torrei o... o puto ali que fica aplicando flecha na gente, galera, ó. Que lindo, mano. Que lindo mesmo. Tá bonito, galera. Tá bonito. Rapaziada. Boa, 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 boa. Pega aí. Pega esses dragãozorte aí. Isso, mulher. Quero ficar full aqui. Eu quero desbloquear o próximo dragão, malandro. Próximo dragão cai na bomba aqui. Eu esqueci que ele não pega as bombas, né? Volta uma fatia só de bolo. Uma fatia de bolo, rapaziada. Pega eles. Pega, Tuba. Passa aqui. Passa aqui. Raspando geral, caraca, ele é muito bom, cara. Esse dragãozinho aqui é bom demais, tá? Ó, taca fogo em todo mundo, galera. Taca fogo em todo mundo, tá faminto. Ele tá atacando fogo e tá faminto. Moleque, olha isso. Torrando todo mundo, galera, torrando todo mundo. Boa, garoto, boa. E tem uma skin boladona dele, né, galera. Tem uma skin boladona dele aí, ó. Mega bafo. Vambora. Caraca, travou aqui, galera. É contra o vento, será? Cara, deu uma travada violenta aqui, ó. Nível máximo. Olha lá, galera, não tá indo. Tá vendo? Ó, tá travada aqui, ó. Não vai, ó. Estranho. Vamos ver aqui. Aqui foi. Beleza, show de bola. Vambora, pega tudo aqui, Tuba. Pega tudo aqui, porque o couro vai comer aqui, ó. Caraca, malandro. Aí, que isso? O bolo não vai embora, galera. Vambora, vambora, caraca, moleque. Bafo quente de novo, cara. Vamos queimar esse puto aqui, a gente não conseguiu destruir ele. Queima ele, queima. Ah, moleque. Que isso, cara. Mais bafo quente, o bichinho é o cão chupando manga, cara. Ah, aqui tem um vento. Beleza, aqui tem um vento. Mas no outro não tinha não, cara. No outro não tinha, a parada que eu achei estranho foi isso, cara. Foi isso que eu achei estranho aí. Beleza, vamos subir aqui, Tuba, vamos subir aqui, ó. Mais bafo quente, que isso, cara. Beleza, sobe, Tuba, sobe. Cadê o Turbo pra subir aqui, ó? Ele não tem força pra subir, galera. Ele não tem força pra subir. Queima todo mundo aqui, ó. Vambora. Mergulha, Tuba. Mergulha aqui. Vamos passar pro outro lado lá, que aqui... Aqui tá zoado. Aqui tá zoado aqui. A gente não curte esse lado aqui, não. Vamos passar pro lado de lá. Beleza, musiquinha, musiquinha. Beleza, mergulha, Tuba. Mergulha que eu sei que você... Nada, você nada, ó. Opa, beleza. Show, show de bola. Pegamos eles aqui, ó. A gente tá pegando todos, cara. Completando as missões e pegando esses putos, ó. Já pega o barquinho, boa, garoto, boa. Isso aí, ó. Opa, aquele ali a gente não pega, galera. Eu esqueço, cara, eu esqueço, ó. Vamos pegando aqui, ó, passa, Tuba, vou morrer aqui. Tem que meter o pé daqui, galera, tem que meter o pé daqui, senão a gente vai acabar morrendo aqui, ó. Musiquinha chata da porra, malandro, aí. Que musiquinha chata, cara.
Vambora, vambora. Pega todo mundo aí, Tuba. Pega todo mundo aí. Boa, boa. Caraca, mais bafo quente, cara. Mais bafo quente aqui, ó. Vamos queimando todo mundo aqui, ó. Beleza, explode essa bombona aqui pra não atrapalhar a gente na frente, né? Beleza. Explode ela aqui, ó. Isso, moleque. Taca fogo nesse puto aqui, ó. Caraca, não taquei fogo nele? Que isso, hein? Mas eu te pego. Não taco fogo, mas te pego. Boa, garoto. Boa. É, rapaziada. Ó, ó. Pimenta malagueta, mano. Pimenta malagueta pra deixar ele como? Cavernoso, boladão, nervosão. Pega esse puto aí. Pega esse palhaço aí. Vambora, Tuba. Pega aí, ó. Mais bolo pra gente. Mais bolo pra gente. Esqueci. Opa, opa, opa. Pega bolo, pega bolo. Bolinho. Isso aí, ó. Vamos ver quanto a gente já pegou aqui, galera, daquele putinho ali. Vamos ver. 17. É uma única partida? Não, é acumulativo. Então é top. Quando é acumulativo é top, rapaziada. Isso que é interessante. Bolo. Completamos o bolo aqui, ó. Boa. Famintão que nós estamos, né, galera? Famintão. Vambora. Pega todo mundo aí. Bafo quente e faminto. Aí ninguém merece, malandro. Aí ninguém merece. Taca fogo em todo mundo aí. Pegamos joia aqui, ó. Destrói, Tuba. Aí sim, malandro. É muita alegria. Boa. Pega aí, ó. Caraca, mais bafo quente, cara. O bicho é o cão chupando manga mesmo, malandro. Pega aí, ó. Pega aí, queima todo mundo, Tuba. Queima todo mundo aqui. Vamos descer aqui, ó. Vamos descer aqui, ó. Vamos queimar todo mundo aqui embaixo, aqui, ó. Queima aí, ó. Vamos. Passa fogo em todo mundo. Passa fogo em todo mundo. Passa fogo nas bruxas. Isso aí, ó. Acabou. Boa, garoto. Boa. Nem vi se nós chegamos no nível máximo, rapaziada. Nem deu pra ver, mas eu acho que chegamos, cara. Eu acho que chegamos naquela hora. Caraca, malandro. Que é isso, cara? É muito bafo quente, parceiro. É muito mesmo. Vambora, vambora, Tuba. Quebra, queima todo mundo aí, ó. Não quebra. Derreti, mano. Derreti a parada de metal. Moleque. Pega aí, rapaz. Não dá pra pegar ele. Não mete o pé, Tuba. Ih, dá pra pegar ele sim. Ah, não dá não. Não dá não. Ele é boladão. Mas ele vem atrás. Tem que meter o pé, Tuba. Mete o pé. Sobe. Pega aqui um caixotão boladão, ó. Ó, moleque. Aí sim, hein. Nível máximo. Show de bola. Pega aí, Tuba. Pega aí. Vambora, galera. Vambora. Pega ele. Pega ele. Opa. Formiguinha. Eu pensei que era um ovo, galera. Mas vamos lá. Vamos lá. O couro vai comer aqui, galera. Ó. Pega esses urubulinos aí. Show de bola. Rapaz. Tá top, moleque. Que gameplay irada, malandro aí. Que gameplay irada. Boa. Pega aí, ó. Show. Pega eles, moleque. Pega eles que o couro vai comer. Vambora. Isso, garoto. Isso aí, ó. Isso. Taca fogo neles. Demorou pra pegar fogo aqui, né? É... O negócio de fogo agora. É, mas tá maneiro. Vambora, vambora, Tuba. Pega aí, ó. Cara, tá na hora de vir o mega bafo, não tá, não? Falta um, galera. Falta um pro mega bafo, hein? Falta um pro mega bafo. Beleza, show. Só mais um aqui. A gente já pega o mega bafo aqui. E vamos sapecar todo mundo, galera. Vamos sapecar todo mundo aqui, ó. Vamos lá, ó, ó. Febre de ouro aqui, ó. Tamo quase, galera. Tamo quase completando aqui. Beleza, pega eles aí, ó. Show, show de bola. Pega o bolo. Pega o bolinho, Tuba. Pega o bolinho aqui. Tem uma bomba aqui. Eu sabia que tinha uma bomba aqui, ó. É aquela paradinha ali, ó. Bolinho, bolinho, bolinho. Ah, moleque. Vamos grátis. Tomamos a vida, galera. Tomamos a vida, né? Porque a gente não pode morrer. Cara, ele vem atrás, cara. Que puto. Deixou embora, filho. Caraca, malandro. Se eu morrer de novo, eu não vou continuar, não, galera. Mas eu quero pegar o mega bafo, mano. Falta pouco. Pega aí, ó. Bolinho aí, ó, galera. Bolinho. Pega eles aí. Vambora, Tuba. Vambora. Pega a bruxinha de Blair, cara. Pega a bruxinha de Blair aqui. Quase que eu vou na... Quase que eu vou na bomba, malandro. Eu quero pegar o mega bafo com bolo. Peguei, ó. Boa. Completei aqui, ó. Show. Bafo. Vambora. Bafo, galera. Bafo. Desce aqui, ó. Queima todo mundo aqui, ó. Beleza. Show de bola. Eu quero pegar aquele dragão bolado, hein, galera. Vambora. Pega ele, moleque. Vambora. Oh! Cadê você, seu puto? Não foge do Tuba, não. Boa, moleque. Aqui, douradão, moleque. Cadê ele? Dá nem pra ver, galera. Moleque. Show. Tacamos fogo, malandro. Tacamos fogo inteiral, moleque. Tacamos fogo em todo mundo. Rapaziada, que lindo. Objetivo completo aí, galera. Tá vendo? Pega o bolo. Desce, Tuba. Caraca, tô tentando descer aqui.
Mas ele segue, galera, ele segue. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aqui, ó. Ah, não deu, galera. A vida já tava indo pro beleléu. Mas, rapaziada, foi top. Olha isso, ó. Nossa pontuação aí, ó. Show de bola. Com blazer, cara. Top, ó. 20k de ouro. Estamos com 500k de ouro. Vamos ver aqui, ó. Tem uns caixotinhos aqui, ó. Nós abrimos um caixote aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Opa, opa. Nível máximo. Dante desbloqueado, moleque. Olha que lindo. 530, galera, 530. No próximo vídeo eu vou comprar ele, galera. No próximo vídeo eu vou comprar ele. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, galera. Abração. Fui.